A verdade é que os homens são seres muito simples. Entender um homem é muito fácil. A questão é, até chegar a esse fácil custa um bocado. A grande dificuldade das mulheres no jogo da conquista é entender a reação dos homens. Isso acontece porque os homens, apesar de serem simples, eles não sabem como demonstrar muito bem o que sentem quando estão a fim de uma mulher. Veja bem, Chiquita, os homens aprenderam desde pequeno que chorar é coisa de mulher. Então eles têm uma certa dificuldade de demonstrar sentimentos, ainda mais quando gostam de alguém. Talvez essa seja a razão por que tão poucas declarações de amor são feitas no mundo. Se você quer saber os três sinais infalíveis de que ele está a fim de você, acompanhe nesse Sentimento Cast, que tá? Olá, tudo bem? Eu sou o Márcio Câmara, da SentimentoCoaching.com e do projeto Bora Ser Feliz, onde eu ajudo você a ser uma mulher segura e a tomar decisões acertadas para viver feliz no amor, no relacionamento, sem medo de ficar sozinha. Chiquita, o sucesso deixa pistas. É impossível fazer algo para quem ele gosta sem demonstrar. Você só precisa estar mais atenta para a atitude do cara que você está ficando, saindo, de rolo, enfim. Vamos então entrar um pouquinho na mente dos homens. Em 3, 2, 1. O primeiro sinal infalível de que ele está a fim de você, Chiquita, é que ele faz piadas, ainda que seja sem graça. Pode ser que em vez de fazer, ele conte alguma piada. A maioria dos homens que está a fim fica nervoso e quer agradar sempre a mulher com quem está saindo. Só que quando ele começa a fazer piada sobre vocês dois, sobre ele e até mesmo sobre você, significa que ele já está mais à vontade com a situação. Comece a reparar nas atitudes dele, Chiquita, e aí você vai entender que ele realmente está a fim de você. Lembre-se, alguns homens não sabem como demonstrar afeto. O segundo sinal infalível de que ele está a fim de você é que ele sempre procura um jeito de te encontrar e de falar de você. Quando um homem quer, ele dá um jeito. Aqui é importante saber em que momento do saindo vocês estão. Se for no começo, ele pode se demonstrar um pouco desinteressado. Sabe aquele jogo chato de quem precisa mais ou quem precisa menos? Enfim, é esse mesmo. Ele pode estar morrendo de vontade de mandar uma mensagem e ver você, só que ele tem mais medo de perder você e é por isso que ele não demonstra tanto carinho. Agora, se vocês já estão saindo há mais tempo, então pode ser que ele só esteja esperando sua resposta ou a sua deixa para programar o dia dele e também à noite, com você, é claro. O terceiro sinal infalível de que ele está a fim de você, Chiquita, é que ele tem saudades. Mesmo sem dizer a palavra propriamente dita, ele começa a mostrar que sente sua falta. Então ele manda mensagens como bom dia, boa tarde, boa noite, como foi seu dia. São pequenas demonstrações de afeto e carinho. Se ele manda uma mensagem dizendo que está pensando em você, aí Chiquita, não tem mais volta. E nesse Sentimento Cast nós falamos sobre os três sinais infalíveis de que ele está a fim de você. Contamos que ele faz piada, muitas vezes ainda sem graça. A segunda coisa é que ele procura um jeito de encontrar e de falar com você. E a terceira coisa é que ele tem saudade. Chiquita, esse foi o Sentimento Cast do site sentimentocoaching.com. Eu sou o Márcio Câmara e ajudo você a ser uma mulher segura e a tomar decisões acertadas para viver feliz no amor, no relacionamento, sem medo de ficar sozinha. Acesse nossas redes sociais: facebook.com, instagram.com, youtube.com/sentimentocoaching. Te vejo por lá, Chiquita. Besitos e bora ser feliz!